O vento do deserto, naquela noite, soava como um gemido antigo e meio humano, meio lembrança. As planícies do oeste estavam cobertas por um manto de neve espessa, e o rancho do homem erguia-se como uma mancha solitária na vastidão branca. O fogo na lareira já se apagara, e os cavalos no estábulo batiam os cascos, inquietos com o frio que cortava como lâmina. O fazendeiro saiu com a lanterna na mão. A chama tremia a cada rajada, projetando sombras trêmulas sobre o chão gelado. O céu estava limpo, e as estrelas pareciam tão frias quanto o vento. Ele caminhava em direção ao bosque próximo para recolher lenha, a cabeça baixa, o passo firme. Havia aprendido a respeitar o silêncio do inverno, em aquele silêncio pesado, que fazia até os lobos calarem. Chamava-se apenas de o homem por ali. Poucos sabiam seu nome, e ele já não o pronunciava. A guerra contra os Comanches havia levado tudo o que importava, a esposa, a filha e a fé no mundo. Desde então, vivia entre o trabalho e a solidão, cultivando o solo duro e evitando olhar para o horizonte, onde começavam as terras dos índios. Mas naquela noite, o horizonte olhou de volta. Foi quando ele viu algo caído na neve, perto da cerca do gado. No início pensou ser um animal morto, um veado talvez. Aproximou-se com cautela, o rifle pendendo no ombro, os olhos semicerrados pelo vento. A chama da lanterna iluminou o que parecia ser um corpo humano. Era uma jovem. O rosto estava coberto por neve e sangue seco, os lábios arroxeados, as mãos nuas. Vestia trapos rasgados e um colar de contas coloridas, típico dos Comanches. O homem congelou por um instante. O coração bateu forte. Uma Comanche. Olhou ao redor e nada além da noite, o deserto branco e o som distante do vento. Nenhum cavalo, nenhuma trilha visível. Talvez tivesse fugido. Talvez fosse isca. Ele ajoelhou-se lentamente, tirando a luva para tocar o pescoço dela. Ainda havia pulso, e fraco, mas havia. Por um instante, pensou em deixá-la ali. Era o que o deserto esperava dele. Era o que a prudência mandava. Mas algo o impedia. Talvez fosse o colar colorido, igual ao que sua filha usava quando pequena. Ou talvez fosse aquele fio de vida insistente, teimoso, que parecia desafiá-lo a ser humano outra vez. Suspirou fundo, e o som escapou como uma nuvem branca no ar frio. Maldita hora para encontrar alguém, e murmurou. Com esforço, ergueu o corpo leve da moça e caminhou até o celeiro. O vento castigava, jogando neve em seu rosto, arrancando o fôlego. Mas ele seguiu. Os cavalos relincharam ao vê-lo entrar com a jovem nos braços. Deitou-a sobre a palha seca e cobriu-a com um cobertor grosso. Depois acendeu o fogo no pequeno braseiro de ferro, o calor devolvendo um pouco de cor ao ambiente. Enquanto esperava, olhava-a em silêncio. A pele morena contrastava com a palidez do frio. O cabelo, negro como a noite sem lua, colava-se à testa. Ele pensou em quantos homens tinha visto morrer, e quantas mulheres chorando sobre corpos no campo de batalha. A guerra contra os Comanches ainda ecoava em sua cabeça, aldeias queimadas, crianças correndo, gritos que o tempo não apagou. Fechou os olhos, e por um instante, ouviu o som de tambores distantes, ou talvez fosse o próprio coração lembrando que tentou esquecer. Se eu ajudar, eles virão. Se eu não ajudar, ela morre. As duas vozes disputavam espaço dentro dele. Por fim, a mais silenciosa venceu. Pegou um pano limpo e um pouco de água morna, limpando os ferimentos da jovem. Ela gemeu, abrindo os olhos por um segundo, e olhos escuros, marejados, que se fixaram nele com medo e surpresa. Ele desviou o olhar, desconfortável. Sossega, disse baixinho. Ninguém vai te fazer mal aqui. Mas nem ele acreditava totalmente nisso. Do lado de fora, o vento rugia mais forte. Parecia trazer recados de longe, daquelas montanhas onde os Comanches faziam seus rituais. O fazendeiro sabia que, se ela era deles, alguém viria procurá-la. E quando viessem, o celeiro deixaria de ser abrigo e se tornaria um campo de guerra. Mesmo assim, ficou ali.
Acrescentou mais lenha ao fogo, ajeitou o cobertor sobre o corpo frágil e sentou-se, observando as brasas dançarem. O frio do oeste era implacável. Mas naquela noite, o gelo começava a derreter e não lá fora, mas dentro dele. E o homem percebeu, pela primeira vez em anos, que o silêncio podia ser mais perigoso que o som dos tambores. O primeiro raio de sol atravessou a fenda das tábuas do celeiro, riscando o chão de luz dourada. A tempestade cessara, mas o frio continuava grudado na terra, como se o próprio deserto tivesse esquecido o calor. O homem dormira pouco, sentado em um caixote, com o rifle apoiado no joelho e o chapéu cobrindo os olhos. Quando ouviu o leve som de respiração acelerada, levantou o rosto. A jovem havia despertado. Ela se ergueu devagar, o olhar assustado como o de um animal encurralado. Ao perceber o homem, recuou, apoiando-se na parede de madeira. As mãos, trêmulas, buscavam algo, em talvez uma arma inexistente. Ele ergueu as mãos num gesto de calma. Calma, disse em voz baixa. Ninguém vai te ferir aqui. Ela respondeu em sua língua, algo rápido e cortante, cheio de medo e raiva. Ele não entendeu uma palavra, mas o tom bastava. Pegou uma tigela com um pouco de feijão e pão dormido e a colocou a alguns passos dela. Depois afastou-se, mantendo distância. Comida, e murmurou, apontando. Come. A jovem hesitou. O olhar dela saltava entre o homem e a porta, como se calculasse o caminho da fuga. Por fim, aproximou-se, faminta. Comeu com pressa, os olhos ainda vigilantes. O fazendeiro voltou a se sentar, observando em silêncio. Ela tinha ferimentos no ombro e nas pernas, e marcas de galhos, talvez de espinhos ou corridas desesperadas. Uma das faixas que a cobriam estava manchada de sangue seco. Ele se levantou para pegar água e um pedaço de pano limpo. Ao se aproximar, ela o empurrou com força, gritando algo. Ele recuou, pacientemente. Tá bom, mocinha, disse, com um meio sorriso cansado. Faz do teu jeito. Sentou-se de novo. O frio invadiu o celeiro, mas dentro havia algo novo, o som leve da respiração de dois seres que, embora separados por mundos, compartilhavam o mesmo abrigo. O homem pegou um pequeno pedaço de madeira e começou a esculpir com o canivete, hábito antigo. As lascas caíam no chão, e logo surgiu a forma simples de um cavalo. Ele colocou a figura diante do fogo, sem dizer nada. A jovem olhou com curiosidade contida, como se tentasse decifrar o gesto. Minutos depois, ela pegou o cavalo de madeira. Olhou, tocou, e por um instante breve, no semblante dela suavizou. O homem não disse nada. Apenas continuou olhando o fogo, deixando que o silêncio falasse por ele. Lá fora, o dia seguia lento. O vento soprava pelas colinas, e o fazendeiro foi cuidar dos animais. Enquanto jogava feno, olhou para o horizonte e viu algo que o fez parar. Longe, muito longe, havia uma fileira de pontos escuros no alto das colinas. Podiam ser pedras. Ou não. O homem franziu o senho. Pegou o chapéu, limpou o suor frio da testa e voltou ao celeiro. A jovem observava pela fresta da porta, os olhos alertas, como se também sentisse o mesmo pressentimento. São teus? Perguntou, apontando para o horizonte. Ela não respondeu, mas o olhar dela bastou. Sim, eram. Os dela. O fazendeiro ficou quieto. Passou o resto do dia fingindo normalidade, consertou a cerca, limpou o poço, alimentou o gado. Mas a cada estalo no vento, a cada sombra distante, o medo crescia como fogo de rastilho lento. O sol começou a cair, tingindo o céu de cobre. No celeiro, a jovem dormia outra vez, exausta. Ele acendeu a lamparina e sentou-se à porta, rifle no colo. O cão, deitado perto dele, rosnava baixinho de tempos em tempos, o tipo de rosnado que o homem aprenderá a respeitar. Quando a noite chegou por completo, o deserto voltou a se encolher no frio. O vento cessou. O silêncio era quase absoluto. Então, veio o som.
Primeiro distante, cascos sobre a neve. Depois, mais próximos. 1, 2, 4, muitos. O homem levantou-se lentamente, o rifle firme nas mãos. O cão estava em pé, o pelo eriçado, o olhar fixo para o lado de fora. O fazendeiro apagou a lamparina e espiou por uma fresta entre as tábuas. Lá estavam silhuetas de cavaleiros, imóveis entre a névoa. O luar refletia nas lanças e nas penas que balançavam ao vento. Os cavalos respiravam pesado, o vapor subindo como fumaça. Os guerreiros comanches cercavam o celeiro, em silêncio. Nenhum grito, nenhum aviso. Apenas o som dos cascos afundando na neve. O coração do homem batia forte, compassado com o som dos cavalos. Ele se virou devagar para a jovem, que agora estava acordada, os olhos arregalados. Ela já sabia. O cão rosnou novamente. E o vento, de repente, voltou a soprar, trazendo com ele o eco distante de tambores, ou talvez apenas o som do medo tomando forma. O fazendeiro respirou fundo, ajustou o chapéu e murmurou para si mesmo. Pois é, parece que o inferno me achou outra vez. E, lá fora, o cerco começou. A madrugada vinha pesada, densa como fumaça antes do fogo. O fazendeiro acordou com o som de cascos se multiplicando pelo vale e um estrondo ritmado, que fazia o chão vibrar sob o celeiro. O cão começou a latir, desesperado, e a jovem Comanche, assustada, agarrou o cobertor contra o peito. O homem levantou-se num pulo. Pegou o rifle e foi até a porta. Abriu uma pequena fresta entre as tábuas e viu o que temia e uma dúzia, talvez mais, de cavaleiros cercando o rancho. As silhuetas se moviam no meio da neve como sombras vivas, lanças e arcos em punho. No centro, um guerreiro montava um cavalo negro e o líder, sem dúvida. Um deles, mais próximo, ergueu uma tocha e gritou algo em Comanche. As palavras eram ásperas, rápidas. O homem não entendeu, mas o tom era de comando. A jovem respondeu de dentro, em voz trêmula. O silêncio que se seguiu foi ainda pior. Logo, um dos guerreiros desmontou e se aproximou da porta, erguendo as mãos vazias. Falava com esforço em inglês. Homem branco, um chefe fala contigo. O fazendeiro abriu a porta lentamente, o rifle cruzado sobre o braço. A luz da tocha iluminou o rosto cansado, a barba grisalha, os olhos fundos. O ar gelado cortou como navalha. O guerreiro de cavalo negro avançou alguns passos. Tinha o rosto pintado de vermelho e preto, e um colar de garras pendendo no pescoço. A voz dele era grave, poderosa. Tu abriga a filha de chefe. Ela foge. Traz sangue dela. O fazendeiro não respondeu de imediato. Olhou para trás, para dentro do celeiro, onde a moça o observava com olhos de medo e vergonha. Filha de chefe? Murmurou. Então é por isso. O intérprete traduziu as palavras do líder, acrescentando com um certo desprezo. Ele diz que ela desonrou o clã. Deve voltar. Senão, todos aqui morrem. O homem respirou fundo. Ela quase morreu na neve. Eu só salvei a vida dela. Isso não é crime. O intérprete riu, sem humor. Salvar traidora é pior que matar guerreiro. O líder ergueu o braço, apontando para a moça. Ela, tremendo, se levantou, as pernas vacilando. Disse algo rápido, com lágrimas nos olhos. O chefe respondeu com um rugido furioso. O fazendeiro não precisava entender as palavras. O som bastava. Era o som de um pai ferido. O homem baixou o rifle, pensativo. O olhar da moça encontrou o dele, e naquele instante, ele viu a própria filha. O mesmo olhar de medo e orgulho, o mesmo pedido mudo de alguém que não queria morrer. Recordou-se do dia em que perderá tudo e a casa em chamas, o pequeno corpo sem vida nos braços. Naquele tempo, os Comanches eram apenas inimigos. Mas agora, o inimigo era ele mesmo, dividido entre o passado e o que restava de sua humanidade. O intérprete falou de novo.
Chefe da escolha. Entrega a moça, vive. Guarda a moça, morre. O fazendeiro olhou em volta, 20 guerreiros, todos armados. Nenhuma chance de vencer. Mas o frio dentro dele era mais duro que o da neve. Ela fica aqui, disse, firme. Pelo menos esta noite. Está ferida. O intérprete traduziu, hesitante. O líder estreitou os olhos, furioso. Sol nascer, homem branco morre com fogo. Então eles recuaram, voltando para os cavalos. Em poucos instantes, desapareceram na escuridão e mais o som distante dos cascos continuou, rondando o rancho como lobos. O homem fechou a porta e encostou às trancas. A jovem caiu de joelhos, chorando em silêncio. Ele se aproximou devagar, sem saber o que dizer. Ele é teu pai, não é? Perguntou baixinho. Ela assentiu, lágrimas escorrendo pelo rosto. Falou algumas palavras, tentando explicar. O fazendeiro não entendia tudo, mas captava o sentido. Apontou para o colar no pescoço dela, depois fez o gesto de 2 dedos se separando e fuga. Depois, o gesto de um homem mais velho e um noivo imaginário. O fazendeiro entendeu. Queriam te casar à força. Ela confirmou com um aceno fraco. O homem se afastou, pensativo. O fogo do braseiro lançava sombras nas paredes do celeiro, desenhando formas que pareciam se mover. O vento soprava lá fora, e cada estalo das tábuas parecia um presságio. Ele olhou o rifle encostado à parede, o cavalo adormecido, a neve que se acumulava junto à porta. Sabia que, quando o sol nascesse, o deserto se tingiria de sangue, dele, dela, ou de ambos. A jovem se aproximou, tocando-lhe o braço com hesitação. Apontou para a sela pendurada. Cavalo, murmurou, no inglês quebrado. Eu vou. O fazendeiro segurou-a pelo ombro. Se sair agora, eles te matam. Fez uma pausa, o olhar firme. E se eu te deixar ir, eles queimam tudo. Ela não respondeu. Apenas ficou ali, imóvel, o fogo refletindo em seus olhos escuros. O homem suspirou. Teu povo e o meu, disse, quase para si. A gente se mata pelo que não entende. E no fim, o vento leva tudo igual. Lá fora, um uivo cortou o silêncio e o lobo anunciando o frio da madrugada. O cão levantou as orelhas e começou a rosnar novamente. O fazendeiro olhou para o horizonte pela fenda da porta. O céu estava clareando levemente. No alto da colina, ele viu tochas. 10, 20, um número aumentava. O cerco havia se fechado. Ele voltou-se para a moça e disse com calma. Eles vão voltar ao amanhecer. Teu pai deu a palavra. Ela o fitou, os olhos marejados. Ele ajeitou o rifle, passou a mão no cão e murmurou. Amanhã, o sol vai nascer para alguém. Só não sei para quem. E então, lá fora, o vento trouxe o som distante de tambores, embatendo o ritmo lento de uma sentença. O líder Comanche havia falado. Quando o sol tocar o celeiro, o fogo também tocará. O homem sabia o que isso significava. O prazo estava dado. Até o nascer do sol. A noite caiu como um manto espesso, escondendo o rancho sob o silêncio tenso do deserto. Do lado de fora, as tochas dos guerreiros comanches brilhavam ao longe, formando um círculo de fogo no horizonte. Era um cerco paciente, o tipo que esperava o nascer do sol para julgar e punir. Dentro do celeiro, o fazendeiro mantinha o fogo baixo, tentando aquecer a jovem e, ao mesmo tempo, não chamar atenção. O estalo das brasas era o único som entre eles. Ele observava a moça em silêncio, tentando entender o que a fazia lutar tanto para viver. Havia algo nela, e uma força calma, um orgulho que nem o frio nem o medo conseguiam apagar. Pegou o pequeno cavalo de madeira que havia talhado no dia anterior e o entregou a ela. Ela o recebeu com cuidado, como se aquele objeto simples fosse algo sagrado. Tu fugiu, disse o homem, apontando para o horizonte, depois para o coração. Por amor.
Ela olhou, hesitou, e então assentiu devagar. Tocou o peito, e depois o colar de contas coloridas, e o mesmo que usará desde o início. Com um gesto suave, colocou uma das contas nas mãos dele. Homem, e disse, com o inglês quebrado, procurando as palavras. Coração e livre. O fazendeiro sorriu, triste. Livre, é. Isso custa caro, menina. Por um instante, os dois ficaram ali, apenas se encarando. O fogo tremeluzia entre eles como uma fronteira viva, separando dois mundos que, por acaso, haviam se encontrado. Ele pensou em sua filha. Tinha quase a mesma idade quando a guerra a levou. Também sonhava com liberdade, mas nunca teve chance de vivê-la. O homem fechou os olhos, e o passado voltou como um corte aberto, e a aldeia em chamas, o som de tiros, o olhar da criança que ele não pôde salvar. Agora, o destino lhe dava outra chance, e ele sabia que, se a deixasse morrer, seria como perder a filha de novo. O cão rosnou baixinho, sentindo o movimento lá fora. O fazendeiro olhou para o horizonte pela fresta, os guerreiros ainda estavam lá, imóveis, como estátuas de sombra. Não esperariam muito. Voltou-se para a jovem e falou com calma. Quando o sol nascer, eles vêm. Se ficarmos, morremos. Se corrermos, talvez, parou, respirou fundo e talvez um de nós viva. Ela entendeu, mesmo sem todas as palavras. Aproximou-se, tocou-lhe o rosto com a ponta dos dedos, num gesto de gratidão e despedida. Ele desviou o olhar, o nó na garganta crescendo. Tu vais sair daqui antes do amanhecer, disse ele, decidido. Eu conheço um caminho pelo rio. Gelo fino, mas leva até as colinas do norte. Eles não vão te seguir por lá. A moça olhou em volta, confusa. E você? O homem sorriu. Alguém precisa acender o fogo certo para enganar os errados. Durante a hora seguinte, o fazendeiro preparou tudo com movimentos silenciosos. Selou o cavalo branco, e o mesmo que fora de sua filha, e o levou até a saída dos fundos do celeiro. O animal relinchou baixo, como se pressentisse o destino. Ele acariciou o pescoço do bicho. Leva ela longe, e volta com o vento. A jovem apareceu, envolta no cobertor grosso, os olhos marejados. O homem ajustou as rédeas, colocou a mão sobre o peito dela e disse: Lembra, o sol é para quem tem coragem de enfrentá-lo. Vai. Ela tentou dizer algo, mas as palavras se perderam. Em vez disso, pegou o cavalo de madeira, amarrou-o à sela e subiu. O fazendeiro abriu o portão lentamente. A escuridão do deserto os engoliu. O vento soprava forte, cobrindo o som dos passos do cavalo na neve. Eles cavalgavam juntos até o início do vale, onde o rio congelado cortava o terreno. O homem caminhava ao lado, rifle pendurado, guiando o caminho pelas sombras. O céu começava a clarear e o azul pálido anunciando o amanhecer. Chegaram à beira do rio. A superfície era fina, espelhando o brilho distante das tochas. Ele parou e olhou para trás. No alto das colinas, as primeiras silhuetas dos comanches se moviam. Tinham percebido a fuga. Agora, vai. Sua voz era firme. Cruza antes que te vejam. Ela desceu do cavalo e hesitou, olhando para ele. O homem sabia o que aquele olhar dizia, mesmo sem ouvir. Por que você faz isso? Ele sorriu. Porque alguém precisa pagar a dívida que o Oeste deixou aberta. Ela montou de novo. O cavalo relinchou e partiu sobre o gelo, as patas batendo como tiros abafados. O fazendeiro ficou ali, imóvel, observando-a desaparecer na curva do rio. Logo o som dos cascos se perdeu no vento. Foi então que os gritos ecoaram. As sombras dos guerreiros surgiram entre as árvores, lanças em punho. O homem levantou o rifle. Respirou fundo, sentindo o ar gelado que queimava os pulmões. Lembrou-se da filha. Lembrou-se do sorriso da Comanche. E atirou. O som dos disparos quebrou o silêncio da madrugada. As aves fugiram,
os cavalos relincharam. Os guerreiros avançaram, gritando em fúria. O cão correu para o lado de fora, latindo, tentando protegê-lo. O homem recuou, recarregou, disparou outra vez. Cada tiro era um pedaço do passado que ele queimava. Mas eram muitos. Um disparo atingiu-lhe o ombro. Outro fez cair de joelhos. Ainda assim, sorriu. No horizonte, o primeiro raio do sol tocava o gelo do rio. Ele o viu brilhar, e naquele reflexo, juraria ter visto o cavalo branco correndo livre, a jovem ereta na sela, o vento levando embora o medo. O fazendeiro encostou as costas contra a cerca, o rifle caindo de sua mão. O cão deitou-se ao lado dele, chorando baixo. Vai, murmurou o homem, olhando para o sol. Corre, menina. O deserto é teu agora. E quando os guerreiros o cercaram, ele já não estava ali, só o corpo, o sangue misturado à neve e um sorriso sereno no rosto. O vento soprou, apagando as pegadas e levando as últimas brasas do celeiro. No ar, restou apenas o eco distante dos cascos, desaparecendo para sempre nas colinas. O sol nasceu dias depois sobre um vale coberto de cinzas e silêncio. Os primeiros colonos que cruzaram aquela região, de caçadores, mercadores, andarilhos do oeste, e viram o rancho reduzido a madeira queimada. O vento balançava o portão semi-derretido, fazendo render o ferro contra a madeira. Perto do celeiro, entre a neve e o carvão, encontraram o corpo do fazendeiro. Estava caído junto ao cão, ambos lado a lado, como se tivessem dormido guardando um segredo. O rifle ainda estava em sua mão. E no peito, uma conta colorida, em azul e vermelha, amarrada com um fio de couro. Ninguém soube o que aconteceu exatamente naquela noite. Alguns diziam que os comanches o queimaram por desafiar o chefe. Outros juravam que ele havia lutado sozinho, permitindo que uma fugitiva escapasse. Mas todos concordavam num ponto: o homem morrer olhando para o leste, como quem espera o sol chegar. Semanas depois, viajantes que vinham das montanhas do norte começaram a contar uma história diferente. Diziam que, entre as neves e os pinheiros, às vezes se via uma mulher comanche cavalgando um cavalo branco. Levada pelo vento, trazia no braço uma faixa azul amarrada, e nas costas, um arco ornamentado com fios dourados. Ninguém sabia seu nome. Alguns afirmavam que ela salvava crianças perdidas. Outros, que deixava oferendas nos caminhos onde a terra era seca demais para florescer. Mas sempre havia algo em comum: o cavalo branco. E a forma como ela olhava o horizonte, como se procurasse alguém que já não estava lá. O oeste, dizem, não guarda nomes. Guarda ecos. E o eco daquele homem, em um simples fazendeiro, de alma cansada e mãos calejadas, passou a viver nas vozes dos que contavam sua história ao redor das fogueiras. Dizem que, em certas noites, o vento que sopra do deserto parece trazer palavras. Palavras que não se entendem bem, meio em inglês, meio em comanche. Uns juram ouvir o som de um cavalo passando ao longe. Outros apenas sentem uma calma repentina, como se algo invisível dissesse: ainda há bondade neste mundo. Ainda há quem escolha o que é certo, mesmo quando certo custa tudo. O rancho foi tomado pelo tempo. A grama cobriu o chão queimado, as cercas ruíram, e as cinzas se misturaram à neve. Mas ali, onde o homem caiu, cresce até hoje uma pequena flor azul. Ninguém a plantou. Ninguém entende como sobrevive. Alguns dizem que é o deserto lembrando do homem que ousou desafiar o ódio com compaixão. E o narrador, que ouviu essa história de um velho guia, numa noite fria de fronteira, e encerra assim: o oeste não lembra nomes, mas nunca esquece o som do que é justo. Ele não premia a bondade, mas ecoa, e nas vozes, no vento e nas lendas que sobrevivem ao pó. Se você escutou esse eco, se imaginou aquele homem sozinho diante do fogo, ou se acreditou que ainda há almas que lutam por algo mais do que vingança, então esta história já cumpriu seu papel. Porque cada vez que alguém lembra, o oeste revive. E cada alma salva pelo deserto merece ser lembrada. Se esta história tocou o seu coração, deixe seu like,
Comente o que teria feito em seu lugar. E inscreva-se para ouvir mais lendas esquecidas do Velho Oeste. Porque há histórias que não pedem aplausos, pedem memória.